Fala galera, beleza? Pois então, tô aqui. Mais um vídeo de Tibia. Sim, áudio de Discord. Tô bastante cansado, meu dia foi bastante pesado. No hospital, fiquei desde as 7 da manhã, agora é 1 e pouco da manhã, enfim. E aí é isso. Vou ajudar a galera na quest da Yalahar Final Room. E. Bom, espero que vocês gostem desse vídeo, vai ser meio rápido, mas. Tamo aí. Vamos lá então. Tá faltando alguém? Ver se tá faltando alguém aí, né? Nossa, a galera tá fazendo as missões ainda. Nossa, galera, momento então. Bom, descemos o teleporte, estamos aqui, ó. Galera estacada ali. Começar brincadeira. Vamos lá, estacada galera. Aí chegou. Vamos bater.
Mano, não tô conseguindo atacar assim dessa forma. Dá pra tacar os mob, mano, com as walls aqui. Pronto, beleza, galera. Um jeito diferente de fazer aí a Lahar Quest.
Então é isso aí, galera. Foi bem rápido aí, bem ligeiro. Eu não fui pro Discord que tava muito cansado, mas. Espero que vocês tenham gostado. Eu já tinha feito essa quest, mas foi mais pra compor aí o time. Pelo menos o Thunder Giant aqui jogou bastante junto com o Danton e o Nico. Isso aí, galera. Falou, um abraço, até mais. Fui.